Esta semana continuamos as gravações do documentário As Grades do Berço. E estendemos as gravações à unidade CAE Baixada. Uma das unidades atendidas pelo projeto TV Novo Degase. No intuito de reunir as duas unidades no esforço de realizar o projeto, promovemos entrevista com as mães dos menores lá internados. E com a psicóloga da unidade. Como aqui na CECEL, recebemos todo o apoio da direção e dos responsáveis pelos cursos e as oficinas do CAE Baixada. Todo esse apoio é muito bem-vindo. Estamos lutando contra o tempo para realizar uma nova tarefa na vida desses jovens. Muitos deles nunca tinham pego numa câmera ou sequer trabalhado em qualquer tipo de mídia. E agora estão cumprindo um grande desafio, realizar um documentário que concorrerá com outros documentários num concurso externo. Contamos com a colaboração de vocês e com a sua torcida. Aguardamos então a presença de todos aqui em www.tvnovodegase.net.